I woke up, it was 7, waited till 11 just to figure out that no one would call. I think I've got a lot of friends, but I don't hear from them. What's another night all alone? When you're spending every day on your own. And here it goes, I'm just a kid and life is a nightmare. I'm just a kid. Felipe de Pinho. Felipe de Pinho, e aí? O que é que tu tá achando da pista aí? Tá muito frio o local, o que é que tu tá achando aí? Ah, achava que era frio, aqui é frio, aqui é congelado. O negócio aqui tá sinistro, a piscina até é maneira. Dá pra dar uma brincada aí, vou ver o que vai dar aí hoje. Valeu, meu brother, boa sorte a você. Obrigado. Rafael de Pinho, dos irmãos da PR Race. Rafael de Pinho aí, tu já andou na pista aí, já viu o traçado, o que é que tu tá achando do evento aí? Evento maneiro aí, muito bem feito aí, a pista é boa. Galera aí, chegando os pilotos aí ainda, está cedo, frio demais. Vamos ver o que a gente consegue arranjar aí. É isso aí, galera, valeu! Atenção, vamos ter uma apresentação do pessoal da André. Não foi na vez que tá vendo, André? E aí, André Pimentel, meu brother, tá concentração aqui. Esse é um dos grandes veteranos de Teresópolis e tá acelerando aí com a gente. Como é que é, André? O que é que tu acha aí? Como é que vai ser o negócio? Bom, cara, pedir a Deus que corra tudo bem na corrida, largue todo mundo tranquilo, ninguém se machuca, termine tudo bem, todo mundo aqui é irmão, todo mundo é parceiro, ninguém aqui tá aqui nada profissional. Importante aqui é chegar todo mundo bem, independente do que chegar na frente, todo mundo é amigo, vamos bater papo todo mundo junto ali. Gostoso da corrida, é isso aí. Isso aí, quem fala é a voz da experiência, é André Pimentel, já piloto renomado em Teresópolis, na região serrana aqui. Felipe de Pinho, largando de moto 2 tempos aí. No meio das 4 tempos zero, tem aqui uma 2 tempos representando a galera e vamos ver o que vai dar aí. Boa sorte pra você, meu brother. Valeu. Michael Morgado. Prova de 11 minutos, mais 2 voltas. Boa sorte. Tá andando forte aí, vamos ver o que vai dar. O único no gate de 2 tempos. Não tem dinheiro aí pra comprar uma moto mais nova, então a gente anda de moto velha. Mas é isso aí. O que vai tentar. Vem pra cá, ele é piloto da Mr. Subs, Cristão Metalúrgica, Cabritinho e MX Tech. André Pimentel, número 117 também por ali. Matheus Tardim, na padaria lá de Conselheiro, valeu Matheus. Marco Morgado, Felipe Monteguiari. Da Silva Tex, bacana. Vem por aqui o Ciel Júnior. Da Júnior Tex Competições, Fabrício Medeiros e Felipe de Pinho. Ele que é o piloto da PR Racing de Teresópolis, está aí curtindo. São piratas da Moreira, Felipe de Pinho, segundo. Batendo o tempo com o latinho, com ele André Pimentel, hein? Olha lá o Matinho na frente, né? Não, volta. Depois de hora, tava com o Matinho. Just another brick in the wall.
colocado, Mike Borgado. E agora tem os pilotos na terceira e na quarta posição. Aí o Juninho já ultrapassou o Felipe Montechiari. O Juninho vem por ali, então... E aí, Kleber? Como é que tá o evento? O que é que tu tá achando do teu evento aí que tá... Olha, nós tivemos um pouquinho de frio e o frio aqui sempre espanta muito o público, né? O sol é o atrativo aqui do lugar. Mas mesmo assim, salvando o problema com o André Pimentel, eu acredito que com tudo não deve ter sido nada grave o que aconteceu com ele. E no mais é isso aí mesmo, todo ano a gente faz para ajudar a escola e parece que deu certo. E eu quero agradecer de coração a presença de todos vocês. Inclusive o pessoal da PR Race, valeu mesmo por vocês terem vindo. Valeu, meu brother. Sucesso no evento. Sucesso garantido, evento de... Ele diz que tem pouco público, mas olha, lotou o evento. Foi um sucesso. Colégio Belga, Nova Friburgo, organização do Kleber, da Mariana. Sucesso absoluto. Motocross, é isso aí. You know